aqui é Barra Velha. Mas não tem nome de praia assim? Ah, Itajuba, tá certo. Já que eu tô quase pra dentro, assim, tipo um vlog, tudo que acontece. Então a gente veio aqui na Barra Velha fazer o quê? Não sei. Deu uma voltinha. Só deu uma voltinha, tipo assim. Oxi! Para que eu tô filmando! E largar mão de ser besta, se criar ser um gesto homem. Para, eu tô filmando, depois tem que tirar isso aqui. Hoje eu acordei, tipo assim. Tô afim de dar uma volta. Acho que eu vou lá pra Barra Velha. Não me diga! Sim, é! E foi isso que a gente fez. Aí você vai ver ali a praia ali. Qual é o nome daquela praia? Nem sabe, né? O nome do lugar é Barra Velha, o nome é Barra Esquecida. É, Barra Esquecida. E foi legalzinho. Tipo assim, eu já conheço Barra Velha, né? Só um pouquinho só. Mas a praia ali, eu pedi pro outro aqui ver se a água era gelada. Ele disse assim, não, ele levou, porque vai molhar o. Carro, tipo assim. Que cara mais engraçado. Queria ver se a água tava gelada. Eu já não falei pra ti que eu tô fazendo vídeo e depois eu sou banido aí por causa de ti. Já avisei que vai dar merda isso. Não, ele é muito engraçadinho. Ele gosta de mostrar os forebs, tudo, e depois aí que eu me deu mal. Ó, bem ridículo, ó. Ops. O que tem? Tá com problema nesse dedo? O que tu fez com esse dedo? Deu cãibra. Mentira! Esquecer você não deu trabalho nenhum. Foi uma linguada no. Não deu problema nenhum. Tem que tampar o pescoço, senão o papinho fica aqui. Pum. Pum, pum. O papinho fica aqui. Pois é, nós viemos aqui na Barra Velha. Que viagem é essa, véi? Tá dando coisa. Aham, sei. Para, seu animal. Que deselegante. Totalmente. Au! Ele só fala besteira. Olha. E depois fica tudo aí com problema aí. Olha, ele tá pegando as minhas coxas. Etc. Assim. Oh, ai, oi, delícia. Delícios. Então, aí a gente parou nesse posto que eu nem sei o nome desse posto. Ah, posto Apolo. Que bom. Viemos. Obrigado. Obrigadão. Aí a gente veio jantar, né? Olha só que olha só essa carne assada. Mentira! Esse arroz soltinho. Mentira! E esse suco de uva.